bem com vocês? Nós vamos hoje acender a lareira e eu vou ensinar como que nós fazemos. Sim. A gente coloca sempre num copinho assim, ó, um pouco de álcool e açúcar, e aí usa um fósforo ou isqueiro. E aí também precisar de um papel, pode ser papel toalha, papel higiênico, como fica mais fácil. E a gente compra sempre assim, ó, as toras, e aí a gente arruma aqui da melhor maneira possível, e aí a gente acende. Pega um pedaço de papel, por favor. A Valentina vai pegar um pedaço de papel que faltou aqui, e aí a gente vai acender. Eu vou pegar do barulho. Aí eu arrumo aqui, ó, coloco um copinho. Esse aqui é um pouco grande, mas pode ser um pouco menor. E aí eu já acendo aqui. É como se fosse uma cabaninha. E aí vai colocando já esses pedacinhos aqui, ó, de madeira, pega mais rápido. Tem mais pedaço aqui? Mais pedaço? É. Eu vou pegar. Traz aqui. Aí vai ficando assim, ó. Como tem o açúcar e o álcool, fica mais tempo com o fogo. É mais fácil de pegar o fogo. E aí com o açúcar não fica aquele fedor também, né? Que é importante tomar dentro de casa. Se fosse, por exemplo, um óleo, como a gente acende a churrasqueira, pode ficar com cheiro. E aí a Valentina ela vai fazer marshmallow. Mostra pro pessoal os marshmallows. Gente, a gente comprou a minha mãe comprou os minis, né, mãe? Uhum. Porque não tinha o maior, mas ela comprou 2 pacotes. A gente comprou esse próximo de casa, só tinha 5. Aí também você usa os palitinhos. Garfo não é bom porque é perigoso, porque esquenta muito. E e os palitos são maiores, por isso que tem que usar, é melhor usar palito. Faz como se fosse uma cabaninha, ó. E aqui vai ficar bastante tempo até que comece a pegar fogo. Como não tinha nenhum restinho de madeira que tinha jogado fora, que sobrou da última vez que deu a lareira, agora fica um pouco mais difícil. Mas na próxima, quando sobra, fica muito mais fácil pra ficar acesa. Na verdade, eu comprei essa lenha hoje, então fica um pouco mais... Não sei como tava armazenado direito. Às vezes fica úmida, mas é mais difícil de pegar. De pertinho. Mas aqui, ó, olha como que fica, tá vendo? As lenhas foi compradas hoje. Aí vem essa quantidade aqui, ó, mais esse tanto. E aqui na nossa região tá R$29,90. Quanto que tá na região de vocês? A gente mora em Jundiaí, São Paulo. Contem aqui pra nós, né, Valentina? Sim. Se vocês aprenderam a acender, coloquem aqui nos comentários se vocês aprenderam ou se vocês já sabiam acender a lareira. E aí aqui, ó, fica um tempo, tá vendo? E aí daqui a pouco, na verdade, já começou a pegar na madeira mesmo, fogo. E aí quando tiver um pouco mais alto, queimando mesmo, aí a gente coloca os marshmallows. Daqui a pouco a gente apaga a luz, mostra como vai ficar bem legal. A gente deixa as luzes apagadas, fica bem bonito. Gente, agora acendeu, olha como ficou. Vou colocar mais próximo. Ó, agora já acendeu bastante. A gente vai esperar só mais um pouco pra colocar o marshmallow, né, filha? Sim. Deixa eu apagar um pouquinho a luz. Apaga a luz. Olha como fica legal já, com a luz apagada. Um clima bem gostoso. Hoje já esfriou bastante aqui. E aí a gente aproveitou pra fazer, que fazia, né? Acho que desde do meio do ano que a gente não fazia. Sim. Então a gente aproveitou para acender a lareira. Depois a gente vem mostrar como que a gente faz o nosso marshmallow, com uma delícia.
Agora a gente vai fazer o marshmallow. Gente, eu vou usar 2 marshmallows pra colocar isso no palito. A gente pega aqui, ó, o fino. Esse aqui é o de camping, que é o branquinho. E a gente comprou essa embalagem menor de 80 gramas. Mas geralmente a gente compra um maiorzinho. E aí a gente pega um palito assim, e aí coloca assim, ó. A gente gosta de colocar 2, né, Valentina? Sim. Pra ficar mais... que demora um pouco pra derreter. Gente, às vezes pega Valentina- fogo, tá? Torrou, né? Ah, eu ganhei também, ó. Esse Catarina aqui, ó, cafeitaria, um doce de leite delicioso, que a gente vai experimentar também, né, Valentina? É. É artesanal, uma delícia deve ser. Tá bem grossinho esse doce de leite. E é feito tudo com produto natural. Cuidado com a gente, que é perigoso. Queimei de novo. Quer ajuda, mãe? Tá muito quente. Não deixa eu pegar um pouco. Ai, gente, olha como ficou. Tem que ficar, na verdade, fazendo isso, ó. Virando ele pra não pegar fogo. Eu vou acender a luz pra mostrar pra vocês como ficou. Ficou torradinho, douradinho, do jeitinho que eu gosto. Muito bom. Aí, ó, ficou Ixi, mãe, assopra. Agora eu tô... Muito bom. Aí fica assim, ó, torradinho. Ó. Fica bem derretido, gostoso. Deixa eu mostrar. Acho uma delícia. Ai. Aqui, ó, o doce de leite. Agora tá claro, fica mais fácil de ver, tá vendo? É bem grossinho. Deixa eu pegar uma colher e vou experimentar e a gente conta se é gostoso. Pegar. A Valentina colocou o colchão dela aqui pra gente chegar aqui. Como assim? Eu dormo numa Olha que beliche. delícia por dentro. Peguei as colheres. Você já comeu, mãe? Eu vou fazer mais um. Tá muito gostoso. É muito gostoso. Gente, eu gosto do meu torrado. Mais um. Fazer mais também. Quinto. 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 Olha que gostoso, pessoal. Lentinho. Não fica bonito, mas fica uma delícia. Depois de comer o caldo verde, agora a Valentina vai comer marshmallow. É. Antes a gente comer o caldo verde. Nossa senhora, que eu adoro bastante. Agora sim tá bom, gente. Gente, eu comi toda a pelezinha. Ó. Tchim, tchim. Cheers. Quase grudou no meu cabelo. Agora a gente vai provar o doce de leite da confeitaria Catarina. Inclusive tá tendo festa da uva e tá tendo um stand deles lá. Sim, quando a gente for, a gente vai gravar pra vocês. Né, mãe? É, olha que delícia. Meu doce favorito. Eu também adoro doce de leite. É gostoso mesmo. Diferenciado. Bem cremoso. É Tem diferente. um gosto mais forte do leite. Uma delícia. É feito à mão isso daqui. É tudo artesanal. Não pode colocar colher. Muito bom. Vou lavar agora. Gostoso? Amei. É que se quiser, sei lá. Galerinha, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.